Fala galerinha do meu canal, PlaySan está na área com novos vídeos. PlaySan voltou, trazendo simulador aí novamente. Esse simulador é muito top. Tô fora do caminhão, vou entrar aqui para vocês dar uma olhada aqui no painel do caminhão. Vou virar a câmera aqui para vocês olhar da janela. É muito top esse simulador. Aconselho quem gosta de jogar aí jogos aí de celular aí de Android. E começa a jogar isso aqui. Vou dar início aqui a saída aqui, porque eu tenho que buscar a carga ainda, galera, para depois iniciar a nossa viagem. Então estou de volta aí fazendo vídeos aí pro nosso canal aí. Estive afastado uns tempo aí, tive meu bebê, agora tá crescendo, daí tá muito difícil de estar fazendo vídeo, porque ele tá sempre comigo. Tá com 3 aninhos agora, ele tá mais mocinho, já dá para mim voltar a fazer uns vídeos aí. Andei jogando outros jogos aí, andei jogando até o Euro Truck Simulator 2 no celular, né? Até tinha ele agora há pouco tempo no celular, mas acabei perdendo as configurações. Tô com um pouco de preguiça de baixar de novo, daí vi esse simulador aqui, que também é muito bacana. Gostei muito do primeiro jogo que eu joguei, e tô ainda com um caminhão alugado, né, de uma empresa que não é meu. E estou indo buscar a carga agora, né? E gostaria de compartilhar isso com vocês. Vou estar postando esse vídeo no meu canal, né? Eu sou o PlaySan e esse é o meu canal. Sejam todos bem-vindos. Vamos curtir um pouco aí o nosso vídeo aí. Abraço a todos que puder deixar o seu like aí, puder seguir a gente, puder compartilhar. Estamos aí na base de 1.000 inscritos. Nossa, foi custado chegar nesses 1.000 inscritos, nós conseguimos. E vamos começar de novo a postar vídeos aí. Abraço. Eu sou o PlaySan e esse é o meu canal.